Água de coco, benefícios ou riscos para a sua saúde? Você sabe tudo sobre água de coco? Olha, aproximando o verão, nós temos aí uma boa pedida. Você não acha? Poucas coisas superam a sensação de tomar uma água de coco bem fresquinha em um dia de sol muito quente. A água de coco, ela é uma bebida popular no verão. A bebida é leve, refrescante, contém diversos nutrientes importantes para o nosso corpo e em uma forma mineral, bem fácil de ser absorvida. Aqui é Ângela Xavier e eu vou fazer alguns esclarecimentos sobre os benefícios da água de coco. Vem comigo até o finalzinho do vídeo. Olha, 200 ml de água de coco tem aproximadamente 95% de água, com potássio, magnésio, cálcio incorporados nessa água. Por causa dessa composição, ela tem vários benefícios. Por exemplo, ela ajuda a evitar a formação de cálculos renais. Consumir regularmente diminui a produção de radicais livres e a formação de oxalatos na urina, que são responsáveis pela formação dos cristais de pedrinhas nos rins. Junto com esse benefício, que também soma para evitar os cálculos e facilitar a sua eliminação, ele tem um efeito diurético e, portanto, anti-inflamatório e desintoxicante. O cuidado, ele deve ser com as pessoas que têm falência renal ou insuficiência renal crônica, porque ela pode subir os níveis de sódio e de potássio no sangue. Nesses casos, é bom evitar ou então usar com muita moderação e não com tanta frequência. Em relação aos diabéticos e hipertensos, a presença do potássio ajuda no equilíbrio da pressão, por ter um efeito diurético e também vasodilatador. Também ajuda a controlar os níveis de açúcar no sangue, por causa da presença do magnésio, que aumenta a sensibilidade à insulina. Mas o uso também deve ser moderado. O cuidado maior nesses casos é em relação ao sódio. Em um copo de 200 ml de água de coco, a gente encontra até 25 mg de sódio, o equivalente à quantidade existente em meia colher de sopa de sal de cozinha. Por isso, os hipertensos e pessoas com insuficiência renal devem usar com moderação. A rica composição em minerais faz com que um copo de água de coco, entre uma refeição e outra, porque junto com a refeição não pode, ajuda a driblar a fome. A polpa do coco, ela é rica em proteína, minerais, vitaminas e gorduras. E apesar de ter ácidos graxos saturados, eles são rapidamente absorvidos e digeridos, sendo uma rápida fonte de energia, que vai melhorar o desempenho físico. Ajuda na hidratação, repõe potássio, magnésio, sódio, que geralmente a gente perde durante o exercício na transpiração excessiva. A água de coco, ela evita náuseas, enjoo, mal-estar e repõe a água, minerais, vitaminas e aminoácidos essenciais perdidos durante uma fase de diarreia, de vômitos ou de desidratação. Então ela tem um poder de hidratação incrível. Em caso de ressaca de bebida alcoólica, a água de coco ajuda a desintoxicar o organismo e a reduzir os sintomas da ressaca, como dor de cabeça, vômito e enjoo. Algumas pessoas dizem que a água de coco emagrece. Para mim, não existe um alimento ou uma bebida que emagreça de forma assim isolada, só aquilo faz emagrecer. Mas a água de coco, ela pode participar sim do processo de emagrecimento. Ela mantém as células hidratadas, contribui com a saciedade, é diurética, portanto desinflama, desincha, desintoxica. E aí sim, a pessoa vai notar os efeitos no peso. A recomendação é consumir a água de coco natural, sempre que possível. A industrializada, ela pode ter excesso de sódio, aromatizante ou até corante. Para não correr o risco de usar em excesso, você pode basear em 200-250 ml em dias alternados, para você usufruir todos esses benefícios que nós mencionamos aqui da água de coco.
Gostou? Deixa seu like, tá? Compartilhe, porque esses conteúdos são de grande valor para as pessoas. E também para a gente alcançar um número maior, porque o YouTube também nos ajuda nisso. Então, sempre compartilhe o nosso conteúdo. Se você não é inscrito, se inscreva também no canal, tá certo? Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Obrigada por assistir este vídeo. Nestes mais de 30 anos trabalhando com saúde, eu descobri muitas coisas importantes para você viver com mais qualidade de vida. Se você gostou deste vídeo, assista este vídeo à minha direita, que eu preparei com muito carinho para você. Eu te vejo no próximo vídeo.